Eu vejo a luz do teu uma noite de você me thank you.
Thank you.
Primeiro sonho,
Qual é a manifestação mais íntima do banho? Sua meditação mesmo. Não existe nenhuma intimidade maior do que sua meditação mesmo. Então é esse ambiente de intimidade que ele é o dela. Para que ela se torne íntima, homem, para o ponto de ela não ter dois anos na sua casa. E por que a costela? Onde fica a costela? Esse é o lugar da mulher. Como a fiel companheira, como a amiga de todas as mulheres, como esposa. Eu não estou falando mais da mulher, mas estou falando de Fernando e Érica, que vieram até esse altar para o livro. Um matrimônio, um sinal da presença, um sinal do amor de Deus. Todo sacramento tem particularidade. Mas o sacramento do matrimônio é o sacramento do amor. Deus é amor. E o amor de Deus manifesta-se no coração que ama. Então, Deus está presente nessa família que se deflagra no sacramento do matrimônio, porque esse é o amor que vocês sentem nesse comportamento de si, é Deus. É a Deus. E a partir dessa beleza que é o amor que tem para o amor de Deus. O amor de Deus também é sempre de Deus. O amor de Deus não une as pessoas. O amor de Deus não se deflagra a sua vida. Então, é nessa perspectiva que nós vamos dar continuidade à nossa celebração como rito sacramental. Aqui vem esses calabouços, para que na presença dos sacerdotes da comunidade cristã possa ter santo o pé na terra que seja recebida pela igreja e pela comunidade. Por isso, eu vos pergunto, perante a igreja, confirme esse compromisso que manifestou essas crianças de beleza e derrama sobre vós as suas bênçãos. E que Deus é unido e o homem é seu pai. Amém.
Irmãos e irmãs, Cristo, invoquemos as bênçãos que temos sobre esse casal, para que Deus sustente os seus filhos que estão com a vida. Pai Santo, Criador do Universo, vós fizeste o homem e a mulher a nossa imagem, e fizeste cobrir bênçãos às coisas. Nós vos pedimos por esses nossos servos, que hoje estão tendo seus filhos com a vida. Desçam as vossas copiosas bênçãos sobre a esposa Érica, esposa Fernanda, seu companheiro de vida, que a força do vosso espírito encanta e alto nos seus corações, assim encontrando a felicidade do amor conjugal. Sirva-nos de exemplo, na alegria do novo e na tristeza dos profundos.
sintam em seus trabalhos vossas assistências e nas aflições vossa consolo. Que eles celebrem com seus irmãos e irmãs a sagrada liturgia e venham ao mundo testemunho de vosso amor. Enfim, após uma vida louca e feliz, possam com os amigos do céu chegar ao reino do céu. Que Cristo é nosso Senhor. Então, quem canta, reza duas vezes, né? Então, nós vamos cantar, amor e confiança, a oração que o próprio Jesus nos ensina. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.